Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E família, já estamos começando essa matéria com peixe engatado, tá? Pesqueiro novo no canal. Galera, hoje eu tô aqui no pesqueiro Tarumã, perto de Araraquara e Gavião Peixoto. Pessoal, eu acabei de chegar no pesqueiro, tava ali conversando com o seu João, que é o proprietário, tirar algumas dúvidas, ver os peixes que tem aqui no lago. Vim aqui no meu cantinho, montei uma cevadeirinha, tá? Dei umas duas copadas lá, começou a subir peixe, aí eu coloquei uma anteninha do meu parceiro aí, duas anteninhas, modelo chifrinho, cor de ração. E o resultado é esse, rapaziada, que paulada! Eu ia colocar o celular para gravar, mas depois eu vou capturar algumas imagens aí para vocês verem. Cara, esse peixe briga demais, você tá maluco, cara, parece ser um brancão. Família, que lugar espetacular, cara. Logo de cara eu já fiquei encantado com o pesqueiro. Um lugar lindo, sensacional, tudo bem limpinho, galera. Banheiro do lado do lago. Depois eu vou pescar um pouquinho, depois eu vou estar compartilhando com vocês aí um pouquinho aí da estrutura do pesqueiro aqui em Tarumã. E depois, mais tarde, com a permissão do seu João, no final desse vídeo eu vou soltar uma novidade aqui, né, seu João? Isso. Seu João tá aqui comigo, rapaziada. É. Vem aqui, seu João, aparece aqui. Aí, galera, esse é o seu João, proprietário aqui do pesqueiro. Tudo bom, galera? Aí, ó, é isso daí, pesqueiro Tarumã, hein? Bora tirar o bichinho aqui. Família, se liga no tamanho. Cara, pra mim, é patinga esse peixe aqui. Olha isso. Que coisa linda, cara. Peixe gordo, gordo, saudável, cara. Brigou demais. Você tá doido. Eu acho que é patinga, rapaziada. Qualquer coisa vocês comentam aí no vídeo aí abaixo. Eu acho que é patinga, pela cabeça aqui, ó, pelo formato. Mas eu confesso a vocês que eu nunca peguei uma patinga desse tamanho. Que paulada, né, VA? Mas é isso, galera. A pescaria tá só começando aqui no pesqueiro Tarumã. Bora soltar a bichinha. Lembrando que tá calor, galera. A gente não pode deixar os peixes muito tempo fora d'água. Já tô com o meu tapetinho aqui, bora soltar a bichinha. É, meus queridos, estamos engatados novamente, hein, turma? Galera, vocês viram que paulada aí ao vivo? Coloquei o celular para gravar. Família, que corrida, cara. Olha, cara, alguma coisa me diz que é verde. Correu lateral o lago assim, ó. Você tá doido, até enroscou na minha boia pão, turma. Não deu nem tempo de tirar, cara. Você tá doido. Tá lá no meio, família. Cara, que pesqueirinho top, sensacional, família, sensacional, você tá doido. Pessoal, gostaria de pedir, se você não é inscrito, por favor, se inscreva aí no nosso canal, deixa aquele joinha para nos fortalecer e comente aí abaixo, família. Eu faço isso de coração pra vocês, tá? Vamos tentar tirar o bichinho aí, já já a gente volta e compartilha com vocês aí mais um exemplar aqui do pesqueiro Tarumã. Você tá maluco? Chama, cara. Ó, só o peso, galera. Só o peso, ó. Será que é verde? Será, meu Deus? As boas-vindas aqui do pesqueiro Tarumã, ó. Eu acho que é, galera. Eu acho que é. Você tá doido? Chama. Aí, família. Dando aí as boas-vindas pra gente aqui no pesqueiro Tarumã. Olha que verdão lindo, galera, você tá maluco, ó. Boca zerada, zerada, zerada. Peixe lindo, cara. Ó. Chama. Verde é verde, né, galera? Cara, o bicho tá gordo. Olha o tamanho dessa barriga, cara. Rapaz, falei pra vocês aí na gravação. A corrida não nega. É diferente, hein? Olha que coisa linda, galera. Ó. Peixaço aí pra vocês aí, ó. Aqui do pesqueiro Tarumã. Peixe bonito, cara. Saudável. Inteirinho. A água aqui é de mina, galera. Chama, ó. Peixaço. Eu tô fazendo assim, galera, ó. Pra vocês verem certinho a coloração. desse peixe, porque gravar sozinho não é fácil, viu, primo? Tô sozinho aqui e depois eu tiro um print pra postar no Instagram. Mas é isso, família. Aí, ó, coisa linda, cara. O tapetinho já tá aqui. Olha a largura desse peixe, cara. Você tá maluco. É isso. Bora soltar o bichinho aí e vamos pescar. Esse carinha ainda tá só começando. Já deixa o dedão aí no like. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal. E deixa aquele joinha pra nos fortalecer. Bora pescar. É, meus queridos, estamos engatados aí novamente, pessoal. Dessa vez eu coloquei um boião, boinha, tá, pessoal? E duas açãozinhas de banana e mel do meu parceiro Douglas, da DLN. E sabe qual é o resultado, galera? É um outro verde. Família, pensa num peixe que brigou, cara. Eu tive que pegar o barquinho e desenroscar lá no arador. Aí eu tô brigando com esse peixe aqui, família. A minha boia-pão aqui, ó. Um outro tambacu aqui, ó. Você tá maluco? Chama, galera, chama. Tem coisa que você só encontra aqui no nosso canal, hein? E é isso, galera, eu faço de coração pra vocês, tá? De pescador pra pescador. Esse é o lado ruim de pescar sozinho, né? Um verde aqui e lá um tambacu na boia-pão com pele, rapaziada. Sisteminha que eu uso demais. Demorou, mas bateu, cara. Tava quase tirando, eu falei, eu acho que eu vou tentar um estilo goiano, né? Pãozinho direto na linha. Tava pensando aqui, falei, acho que eu vou mudar. De repente, aquela paulada e eu com o peixe engatado aqui. Você tá doido. Bora tentar tirar os bichos aí, galera. Já já a gente volta e compartilha aí com vocês. Beleza? Pesqueiro Tarumã. Valeu, família. Aí, meus queridos, saindo mais um exemplar aqui pra vocês. Pessoal, é que a gente tenta ser sempre verdadeiro com nossos vídeos. Então eu acredito que a gente passa a credibilidade, né? Família, fui colocar aquele um brancão, cara, na boia-pão no passaguá junto com esse verde. Ele soltou do anzol e pulou do passaguá sozinho, cara. Vai vendo, cara, olha isso. Beleza, né? Daqui a pouco começa a tomar a linha, minha varinha de fundo, família. Olha isso. Pintado. Acho que é um jundiá, né? Olha isso daqui, galera. Perdi o tamba e na mesma hora, cara, parece que é Deus mesmo que faz as coisas aí. Nada é por acaso, né, família? Olha que peixe lindo, rapaziada. Você tá maluco, cara, ó. Peixaço aqui, ó. E mais um tambaqui aqui, ó. Do pesqueiro, opa, do pesqueiro Tarumã, família. Olha isso daqui, cara. Doblezinho de última hora. Você tá maluco, cara. Olha a largura desse peixe, família. Cara, o brancão era bonito. Ia ser um triplê, galera. Mas o anzol sem fisga, né? E a pele, ela cobre bastante o anzol. Mas é isso, pescar sozinho não é fácil, família. Aí, ó. Chama nesse doblezinho que você só vê aqui no nosso canal, hein? Mais um pesqueirinho novo. Galera, pesqueiro sensacional. Que lugar, cara, que lugar. Você tá maluco. Bora soltar o bichinho e vamos pescar, né, família? Chama nesse dublê. Aí, pessoal, vou compartilhar com vocês aí um pouquinho do pesqueiro Tarumã. Pesqueiro sensacional, galera. Que estrutura, cara. Ó, aqui é um lago de engorda, tá? Seu João falou pra mim que tem pirarucu, tem dourado aqui, até 5 quilos. Depois ele vai soltar no tanque da pesca pesada. Tem mais alguns tanques aqui, ó. Aqueles dois tanques do fundo é pra quem pesca na diária. Tipo assim, paga 100 reais o que pegar, leva embora. Cara, olha a estrutura. Que lugar sensacional, galera. Ó, aqui é onde os caras fazem a limpeza dos peixes. Esse lá tá tudo aqui, ó. que é o restaurante, galera. Ó, estrutura. Lugar fantástico, cara, fantástico. Ó, um playground para as crianças. Aqui é o tanque da pesca pesada, família, onde eu tô pescando. Tô pescando aqui perto do Vereador, lá, boiapão armado ali, ó. Tem mais gente do lado, tem uns meninos de frente, tem mais dois tanques lá no fundo. Ó, lugar fenomenal, né? Tem mais uns ali, ó, pescando na diária. E é isso, família. Ó que lugar, cara. Você tá doido. É isso, meus queridos. Por isso que me esforcei com meus horários. Tô trabalhando bastante, cara. De segunda a quinta, das 6 da manhã às 8 da noite. Pra poder tirar um dia aí e trazer conteúdo de primeira aí pra vocês. E tentar de alguma forma ajudar a galera que tá iniciando nesse esporte maravilhoso aí, chamado pesca esportiva. E no final do vídeo eu vou trazer uma grande novidade, rapaziada, que vai mudar esse pesqueiro aqui que eu já conversei com o seu João, hein? Bora pescar, turma. Boinha pão armada ali. Aí, ó. Aí, meus queridos, saindo aí mais um peixinho aqui, ó. Família, olha lá, boião, boinha, tá vendo? De novo, mesmo esquema do verdinho. E duas raçãozinhas de banana e mel aí do meu parceiro Douglas, da DLN. Aí, ó. Olha o resultado aí, ó. Anzolzinho se ama, número 10, já vem sem física. Subindo um pouquinho, peixinho bonito, galera. Brigou demais, mas bora soltar o bichinho aqui no alicate, ó. Vamos pescar, turma. Aí, ó. Mais um peixinho. Aí, isso aí, bora soltar o bichinho e vamos pescar. Família, a diversidade de peixe é tanta aqui que você pega os pintados aí, o jundiá. Acho que é pintado jundiá isso daí, rapaziada, ó. No palminho, galera, olha lá. Naquele mesmo esquema aí que eu mostrei pra vocês aí, ó. Palminho. Duas raçãozinhas DLN de banana e mel, olha aí. Você tá doido, cara. Chicote aí mais ou menos uns 4 metros, galera. Família, eu vou mudar agora o estilo de pesca um pouquinho. Vou partir pro estilo goiano. Vamos ver se a gente consegue dar uma selecionada um pouco mais no tamanho dos peixes aí. Beleza? Bora soltar o bichinho aqui. É, meus queridos, estamos engatados aí novamente, tá, pessoal? Mudei o estilo de pesca, família. Tô usando boia-pão agora. Boia-pão com pele. Ó. Chama. E tava usando a outra varinha, geleia de mocotó do meu parceiro DLN, direto na linha. Rapaziada, deu uma paulada na geleia, começou a esticar, na hora que eu fisguei não ficou. Estilo goiano acontece muito isso, pessoal. Aí de repente eu tava conversando com meu parceiro lá, o William, lá do Sertãozinho, no WhatsApp, gravando um áudio, mano. Boia-pão foi, falei, não, mano, peraí. Você tá doido, chama. Ó, galera. Boia-pão com pele. Cara, tá brigando diferente, cara. Tá brigando com peso, não sei não, viu? Mas bora tentar tirar o bichinho aqui. Já já a gente volta e compartilha aí com vocês mais um exemplar. Cara, tá brigando muito diferente, cara. Olha, esse pesqueiro aqui é uma surpresa, hein? Boia-pão com pele. Olha isso, galera. Olha isso, você tá doido, cara. Demais, pesado, cara. Pesado mesmo. Mas é isso, bora tentar tirar o bicho aí. Já já a gente volta e compartilha com vocês aí o esqueminha. E mais um exemplar aqui do pesqueiro Tarumã. Fechou. Aí, meus queridos, mais um belo exemplar aí do pesqueiro. E é aquele negócio que eu falei pra vocês, rapaziada. Boia-pão seleciona peixe, hein? Aí, ó. Que tambacu lindo, cara. Inteirinho. Olha isso, galera. Peixe zerado, os peixes aqui estão zerados, cara, olha essa boca, zeradinha, ó, peixaço lindo aqui, ó, do pesqueiro Tarumã, rapaziada, peixe zerado, cara, brigou demais mesmo, você tá doido, cara, que briga, O outro que eu perdi na Boiapão era mais ou menos o mesmo padrão, viu, rapaziada? Só que era dos brancão, né? Aí, ó. Já tá até aqui, rapaziada. Ó, tapetinho, Boiapão. Boiapão com pele tá aqui. E é isso. Bora soltar o bichinho lá, calor, né? Como eu sempre falo pra vocês, não pode deixar o peixe muito tempo fora d'água. E vamos pescar. Beleza? Vamos lá, família. Bora soltar o bichinho lá. Aí, família. Mais um pintadinho. Dessa vez, galera, no estilo goiano, hein? Pãozinho direto na linha. Rapaz, deu uma porrada, cara. Já estou tomando linha. Você tá doido. Mas é um belo peixe, né, galera? Olha isso daqui. Jundiá, né? O bicho tem uma força, cara. Você tá doido. Mas é isso. Pelo jeito ele engoliu o anzol. Eu tenho um negocinho de saca anzol. Vou ver se ele não engoliu tanto. Vou tentar tirar aqui. E vamos pescar, galera. Vamos lá. É, meus queridos. Estamos engatados aí novamente, hein, família? Galera, dessa vez no mocota aí. Do meu parceiro Douglas, DLN. Geleinha de mocotó. Pessoal, deu 3 explosão. Eu não consegui fisgar nenhuma, cara, sabe? Daquela porrada e tomar linha, você fisga, não vem. Aí com isso, eu já quero deixar uma dica aqui pra vocês. Quem me acompanha sabe o jeito que eu isco a geleia de mocotó, né? Coloca ela por dentro, passo ela por baixo e volta a ponta do anzol traçando a geleia. Dessa vez eu só introduzi o anzol, deixei ele passando com a ponta pra fora. Primeira vez que bateu, ficou, galera. Então eu já deixo essa dica pra vocês aí. Muitas das vezes o peixe bate, mas não fica. Às vezes é necessário a gente largar a ponta do anzol para fora, tá, pessoal? Então já é uma dica de ouro que eu deixo aqui para vocês, tá? Eu sou assim, cara. Eu vou ajustando, vou estudando. Bateu, não ficou. Eu já tava pensando em trocar o anzol. Falei, não, vou tentar deixar uma ponta do anzol para fora. Provavelmente algum tamba, pessoal. Mas é isso. Bora tentar tirar o bichinho aqui. Geleinha de mocotó. DLN, mais um pesqueirinho aí, que a gente tá testando o produto aí, beleza? Valeu, tamo junto, família, bora tirar o bichinho aí. Aí, galerinha, se liga nesse belo exemplar aqui na geleia de mocotó, direto na linha ali, estilo goiano, dando bom aqui no pesqueiro Tarumã. Peixe lindo, galera, olha a boca desse peixe. Olha o galo. Peixe zerado, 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 zerado. Olha que coisa linda passando na tela de vocês aí. Ó, peixe inteirinho, inteirinho. Olha o tamanho dessa nadadeira. Aí, ó. Mais um belo exemplar aqui, olha. Do pesqueiro Tarumã pra vocês. Bora soltar o bichinho aqui, galera. O tapetinho já tá aqui. E vamos pescar, né? Aí, pessoal, já quero deixar a dica da geleia de mocotó aí pra vocês. Aí, ó. Só metade, tá, pessoal? Geralmente eu volto ele por baixo e prendo ele aqui, ó. E eles não tava ficando, cara. Tava batendo, tomava a linha, na hora que fisgava, não ficava. Aí eu isquei desse jeito, bateu e ficou esse peixe lindo, cara. Você tá doido. Bora pescar, galera. Aí, meus amigos. Mocotó direto na linha. Que paulada, cara, você tá doido. Que peixe enganador, velho. Não resistiu ao mocotózinho DLN na superfície. E é naquela mesma escagem que eu mostrei pra vocês, galera. Só meio anzol dentro da geleia, tá? Olha lá, bateu e ficou, você viu? Bora soltar o bichinho lá. Pessoal, se liga nesse peixe lindo, cara. Olha que peixaço. Que panela aqui do pesqueiro Tarumã. Cara, o peixe tá forte demais, moço. Olha isso, galera. Que peixaço, cara. Que peixaço. Não dá nem pra mostrar ele. Ó. Peixe lindo. Zerado. Ó o galo dele. Você tá doido. Peixe que saiu na boiapão. Boiapão com pele, galera. Fazendo a boa aqui. Na verdade... seleciona peixe, eu sempre falo isso pra vocês, pessoal. Quem me acompanha aí sabe. Galera, peixe lindo, hein? Boiapão com pele. Só sugou a boia pão. Já vamos soltar o bicho aí, para não deixar ele muito tempo fora d'água. Você tá doido? Isso daqui é pesqueiro Tarumã, galera. Primeira vez no pesqueiro e a gente tá fazendo essa pescaria espetacular. E já vão anotando a dica para quem for vir aqui, pessoal. Boia pão, geleia de mocotó estilo goiano, selecionando os grandes exemplares. Beleza? Bora soltar o bicho lá. Galera, demos uma pausinha aí na pescaria. Estou aqui com o seu João, que é o proprietário aqui do pesqueiro Tarumã. E a gente quer trazer aí uma novidade para vocês que acompanham a gente, que acompanham o nosso trabalho. A gente tem rodado todos os pesqueiros aí da região. E o seu João vai trazer uma novidade aí para vocês aí. Fala aí, seu João. A novidade é que agora em janeiro nós já temos uma programação, fazer uma soltura aqui de uma peixada de 25 a 30 quilos. Já está encomendado com o Emiliano e está reservando para nós lá. Então agora em janeiro a gente vai soltar esses tambaqui aqui de 25 a 30 quilos. Galera, se liga na estrutura do pesqueiro que vai ter tambacu e tambaqui de 25 a 30 quilos. Estava falando aqui para ele em off aqui, né? Que vai dar um up no pesqueiro. Cara, vai ser uma soltura inédita. Vai mudar o nosso DDD aqui 16, né? O pesqueiro vai ser um pesqueiro que vai ser reconhecido no Brasil inteiro, né, seu João? Se Deus quiser, é o que a gente quer. A gente sempre fala que a nossa região ela é meio carente de pesqueiro, de peixes. E eu acredito que agora o pessoal, os donos, a gente sabe que não é fácil. Os empresários estão abrindo agora a mente e vendo que a gente gosta de pescar peixe grande, né? A gente sabe que não é fácil, né, seu João? É tudo muito caro. Difícil. Mas, cara, se liga nessa mega soltura em janeiro que vai ter aqui no pesqueiro Tarumã. Tambacu de 25 a 30 quilos. Vai ser uma mega soltura. Se eu tiver de boa, eu já avisei o seu João que eu quero estar aqui presente para participar. Vai ser uma honra. Seu João, fala pro pessoal um pouquinho aí dos peixes que a gente tem aqui na pesca pesada aqui. Aqui nós temos pirarucu de 50 a 60 quilos, temos dourado de 5 a 12 quilos e temos tambaqui, tambacu, pacu, entende? Até de 30 quilos a gente tem aqui, mas dá uma média mais ou menos de 15 a 20 quilos a média, entende? Mas tem peixe muito grande. Essa médiazinha que a gente tá tirando aí, pessoal, essa média é uma... Cara, os peixes muito forte, saudável. O seu João tava falando para mim que o Caleb vem fazer vistoria aqui todo mês, né, seu João? Uma vez por mês. Água bem cuidada, os peixes bem tratados. Cara, espetacular, pesqueiro. Tô encantado aqui com o lugar, com o seu João, que me recebeu super bem, seu João. Muito obrigado, cara. Eu desejo todo o sucesso do mundo pro senhor aí. E conte sempre com a gente aí. Pessoal, para quem não conhece, pesqueiro Tarumã, aqui é mais próximo de Araraquara. É próximo, é 20 km de Araraquara. Araraquara, Gavião Peixoto. Entre Araraquara e Gavião Peixoto, pessoal. Estrada boa, não tem segredo nenhum. Só colocar no Waze aí ou no Mapas aí. Vim direto também, não conhecia aqui. O GPS jogou aqui dentro. E estamos fazendo essa bela pescaria aqui. E seu João, quero te agradecer, obrigado, viu? Obrigado, João, a gente que agradece de coração. E o que puder fazer para os pescadores a gente faz, entende? Porque a ideia nossa é agradar bem e pôr peixe, entende? E é isso que a gente busca, né? Entende? Olha que paulada! Olha lá, viu que paulada, pula! Galera, é isso, bora pescar, seu João, obrigado! Falou, obrigado, tamo João, junto, tudo viu? Bom para você, obrigado. Tudo é nóis, valeu galera, bora tudo pescar! Aí família! Finalzinho de tarde, tô com meus parceiros ajudando aqui, cara. Deu um trabalho pros caras, velho. Família, dois belos peixes aqui do pesqueiro Tarumã. Se liga nesse dublê. Pessoal, os dois peixes saiu na pele de frango, tá? Esse peixe aqui saiu na pele de frango, direto da linha, tá? Esqueminha que eu falei pra vocês que eu ia usar pra dar uma selecionada. E esse daqui, olha isso. Rapaziada, os peixes daqui ó, é terrível. E esse brancão aqui. Olha aí, galera. Esses brancos aqui brigam demais. Você tá doido. E esse brancão aqui, ó. Na boia pão, rapaziada. Olha que peixe lindo. Oh, cara, os peixes aqui é terrível, cara. Você tá doido. Muito forte, cara. Sadio, sadio. Ó. Peixaço. Esse na boia pão com pele. E esse daqui, ó, mais escurão, pelo goiano, com pele também. Pessoal, bora soltar os bichinhos aí. Eles estão bravos, cara. Você tá doido. Isso aqui é pesca e pague Tarumã. Rapaziada, eu vou ter que tomar cuidado para eles não ficarem se batendo e não se machucar, cara. Os dois peixes no tapetinho fica pesado. Então, aí ó. Pronto, tá resolvido o problema. Que pescaria sensacional, hein? Olha isso, rapaziada. Você tá maluco, hein? Ó, bora soltar um. Ó. Peixe brincou demais, galera. Aí, ó, tá ali, ó. Olha esse aqui como tá bravo. E bora soltar o outro aqui, rapaziada. Cara, eu tô sem fôlego. Apanhei demais com esses peixes aqui. Olha. Galera, obrigado meus parceiros. Eu nem perguntei o nome de vocês. Walter, né? É tudo Fernando aqui. Fernando aí. Obrigado, viu, rapaziada? Desculpa incomodar vocês. Tamo junto. Rapaziada, pesca e pague restaurante Tarumã. Pesqueiro incrível. Você tá doido? Chama! Aí pessoal, compartilhar com vocês aí o esqueminha goiano. A boia pão vocês já sabem, tá? Já compartilhei com vocês, boia pão com pele. Ó, fiz um nozinho de união aqui, coloquei uma linha transparente, uma boinha guia tampando o nó de união, chicotinho 0,40 dourado, mais ou menos uma abraçada bem aberta, rapaziada, deve dar 1,20 m mais ou menos aí, ó. E aí, ó, pele direto na linha, rapaziada, sisteminha top, hein? Um na boia-pão e outro nesse esqueminha aqui. Você tá doida? É isso, família. Mais uma dica aqui que eu deixo pra vocês, beleza? Valeu? Eu falei pra vocês que usar um sistema pra selecionar e tá dando certo, rapaziada. É, o pesqueiro aqui tem um padrão de peixe legal, cara, mas se às vezes a gente ficava insistindo muito na cevadeira, você via os bigodinhos dos pintados subindo na ceva, a gente ia pegar muito pintado. Aí eu falei que eu ia selecionar. E é isso. Valeu, tamo junto. É, família, estamos encerrando aí mais uma matéria, cara. Uma pescaria incrível, pessoal. Que lugar espetacular. Pesca e pague restaurante Tarumã. Pesqueiro incrível, cara. Primeira vez aqui no pesqueiro e a gente fez essa baita pescaria. Quero agradecer todo o pessoal, o seu João, Rafael, toda a equipe do Tarumã que me tratou super bem, cara. Você tá maluco? Me senti em casa, cara. Os peixes fortes, saudáveis. Você tá doido, cara. Tô feliz demais. Agradecer a Deus que mais uma vez iluminou a gente. Quero agradecer a cada um de vocês, pessoal, que tá sempre curtindo, comentando o nosso trabalho. Eu faço isso de coração pra vocês e eu falei que eu ia me dedicar bem mais e é isso, galera. Tô ralando pra trazer conteúdo de qualidade aí pra vocês e logo mais, se Deus quiser, a gente tá comprando uma câmera aí. Se Deus quiser, logo mais, pessoal. É isso, ó. Pesca e pague Tarumã. E eu quero aproveitar, pessoal. É o seguinte, vamos fortalecer os pesqueiros da nossa região. Esse pesqueiro aqui, ó, tem 4 anos apenas, pessoal. Essa semana fechou um pesqueiro que a gente frequentava. E é muito triste isso. Às vezes o pessoal quer ficar viajando longe para ir conhecer os pesqueiros famosos. Pô, eu acho legal de vez em quando. Mas a nossa região tem uns pesqueirinhos legais. Vocês viram aí o padrão de peixe que eu tirei hoje. E eu tô feliz demais, cara. Você tá doido. Espero que vocês, quem for vir aqui, aproveite todas essas dicas aí que a gente passa pra vocês. Porque o intuito é esse. Ajudar a galera que tá começando. E, cara, e é isso, família. Cara, tô feliz demais. Tô sem palavras. Valeu, tamo junto. Bora pra casa que tem mais 1h e pouco de viagem. Valeu, tamo junto. Até a próxima pescaria. Se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Valeu.